Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir. Guiar-te-ei com os meus olhos. Bom dia, meus queridos irmãos. Palavras dos Salmos do salmista Davi em Salmos 32, versículo 8. Os olhos de Deus guiam todos aqueles que o temem. Salmos 33, versículo 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. Isso é glorioso. Todos aqueles que têm fome e necessitam, aqueles que buscam ao Senhor, de nada tem falta. Salmos 34, versículo 10. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aquele que buscam ao Senhor, de nada tem falta. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao meu clamor. Salmos 34, verso 10 e o verso 15. Amados, preciosos irmãos, esses olhos que tudo vê, os olhos que vê o sofrimento de todos os filhos, de todos aqueles que, com angústia, proclamam o nome do Senhor, sofrem perseguições, lutam para viver a palavra, se posicionados na palavra, posicionados na mensagem. Esses olhos, meu irmão, minha irmã, vê como nenhum outro olho vê. Aqueles olhos que estão contemplando do céu as orações de todos os justos, daqueles que clamam o nome do Senhor. Isso é glorioso de nós meditarmos, lembrarmos, porque tudo que fazemos para dar honra e glória ao nosso Deus não é escondido, né? Até mesmo as juntas e medulas, aqueles olhos vê entre elas, né? E sabe ouvir com belos ouvidos o clamor daqueles que clamam, pedem por misericórdia. Meu irmão, minha preciosa, tenha fé em Deus. Esses olhos são os olhos do Senhor Jesus Cristo. O salmista Davi, ainda no Salmo 34, ele diz: busquei ao Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olharam para Ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficarão confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. Me lembro quando o irmão Brana diz: naquele poço de Beer-Lahai, onde Agar, com sofrimento, desprezada, ela clamava, o filho chorava por água com sede, e aquele poço borbulhante que tudo vê, que vive e tudo vê, saciou a sede daquela mulher, saciou a sede daquela criança. Beer-Lahai, diz o nosso profeta, que quer dizer, na língua hebraica, o poço daquele que vive e me vê. Vamos ouvir com as suas próprias palavras o que ele diz a respeito disso? Vamos ouvir. I can think of the remembrance of the Lord again at a place of refreshment in the well called Beer-Lahai. Posso pensar sobre memória do Senhor de novo num lugar de revigoramento no poço chamado Beer-Lahai, which means in the Hebrew tongue, the well of him that liveth and seeth me. que quer dizer na língua hebraica o poço daquele que vive e me vê. Hagar misunderstood
in the line of duty. Agar, mal entendida, no entanto, cumprindo seu dever. Misunderstood, misjudged, and was cast out with no place to go. Mal entendida, julgada incorretamente e expulsa, sem lugar para ir. Perishing child, and the water was spent in the bottle. Com um filho que perecia, e a água na vasilha havia sido usada. And the little fellow was crying. E o pequeno estava chorando. And only a mother's heart would know what it meant to hear that cry for water as his little... E só o coração de uma mãe saberia o significado do ouvir aquele choro pedindo água. tongue swelling and his lips parched and her baby weakening every minute. Enquanto inchava a sua linguinha e seus lábios ressecados e seu bebê enfraquecendo a cada minuto. Cast out right in the line of duty. Expulsa, bem ao cumprir seu dever, sem lugar para ir. No place to go. She done without herself till she squeezed the last drop over his little parching lips, and then the bottle was... Ela tinha conseguido ficar sem ela mesma, a ponto de espremer a última gota nos labiozinhos ressecados dele. dying. She laid it down and started on in the little fellow's... E então a vasilha ficou seca e ela colocou no chão e saiu. screaming for water, and he got weaker and weaker, and her only child. E o pequenino gritando, querendo água, e ficava cada vez mais fraco, e filho único dela. No doubt but what her innocent heart would cry out, oh God, what have I done? What have I done? And she... Sem dúvida que seu coração inocente clamava: ó Deus, o que fiz? O que fiz? couldn't stand to see the child die in her arms, so she laid him under a bush. And she went about a book. E não poderia suportar ver o menino morrer em seus braços, então o colocou debaixo de uma moita. Shot probably 100 yards or more, and E ela foi à distância de um arco, tiro de arco, provavelmente 100 jardas. seen a little tree, and she knelt down, and there she began to Ou mais, e viu uma arvorezinha e ajoelhou-se e ali começou a chorar. weep. For she wondered why, if she did what Ora, ela se perguntava por quê? was right, why should this thing come upon her? Many times we think that of ourselves. Oh, por que se ela fez o que era certo, por que esta coisa viria sobre ela? And afflictions. See? But maybe it's all done to show grace and mercy. Muitas vezes pensamos assim sobre as nossas doenças e aflições, veja, mas talvez tudo isso se faz para mostrar graça e misericórdia. While she thought she'd heard the little faint cries as he finally faded out for water, E enquanto ela pensava, ela ouviu o choro distante à medida que enfraquecia pedindo água. a voice speaking said, why weepest thou? What are you weeping for? Ela ouviu uma voz falar e dizer: por que choras? Por que estás chorando? And she looked up and she saw the well E ela levantou seu olhar e viu o poço borbulhando. bubbling up. What a spring of refreshment. Bara, Larma, Orai. Que nascente de revigoramento, Beer, Lai, Roy. They have that pronounced wrong. Talvez eu pronunciei errado. B-E-R-L-A-H-A-R-O-I, which means the well of him that liveth and seeth me. Beer, Lar, Roy, que quer dizer o poço daquele que vive e me vê, aquele que não pode morrer. Him that can't die. Melchizedek, El Shaddai. Him that liveth and
seeth me. Melquisedeque, El Shaddai, aquele que vive e me vê. Knowing my needs, he's remembered me. Conhecendo minhas necessidades, ele se lembrou de mim. There, he remembered me as I remembered him. E ali ele se lembrou de mim como eu me lembrei dele. And I know that he liveth and he has sprung up here in the desert. E eu sei que ele vive e ele fez nascer aqui no deserto este poço. This well. Oh, could we apply that in an hour's message right now? Of this day now. Oh, poderíamos aplicar isso numa mensagem de 1 hora, neste momento, deste dia agora. In the desert of the churches and Quando o deserto das igrejas, os denominacionais denominationals and the e os pregadores sociais do evangelho social gospel preachers and the fashions of the world has creeped in and has denied e as modas do mundo entraram gradativamente, denominaram-se e separaram-se. it and broke up. Then to think that there stands again tonight the well of him that liveth and seeth me. E então pensar que ali se encontra novamente esta noite no poço daquele que vive e me vê. That's what remembering Christ should mean to the worshiper. É isso que lembrar-se de Cristo deveria significar para o adorador. Yes. Sim, Oh, she was misunderstood and was cast out. oh, ela foi mal entendida e expulsa. Jesus said, Jesus disse, when he was here on the earth, quando ele esteve aqui na terra, I am the waters of life. eu sou as águas vivas, eu sou as águas da vida. E meus preciosos irmãos, este é o poço que vive e me vê, que vive e te vê. Deus te abençoe, meu irmão e minha preciosa irmã, no precioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia a todos. Amém.